E você, Mário, por que propaganda e não música, por exemplo, que você tem um, você canta, por que não... É, mas é que a minha família... Você não foi chefe de cozinha italiana? Meu filho é, inclusive, é, mas eu nem ovo frito, cara, horror. É, família era, principalmente do lado do meu pai, né, sempre cantou, meu irmão também. E eu só me metia nas histórias, nunca levei muito a sério e ainda é uma brincadeira que a gente tem com os amigos publicitários que nas horas vagas tocam. Mas propaganda, cara, sempre teve no sangue a vontade de escrever. Então, eu achava que ia fazer jornalismo, entrei em faculdade de jornalismo e foi lá que eu conheci propaganda. Eu não tinha a menor ideia de que era propaganda e eu falei, cara, é isso aqui que eu gosto. Porque, além de escrever em propaganda, você tem que ter o dom de convencer as pessoas. É. E isso sempre foi um negócio que eu sempre fiz desde pequeno, né? Eu falei, ou vou fazer isso, ou até pensei em direito, né? Ser um advogado, é, né? Exatamente. Uhum. E na verdade, propaganda, você... É, quando você está com o cliente, você é o advogado do consumidor. E quando você vai falar com o consumidor, você é advogado do cliente. Então, essa coisa de fazer a ponte e convencer os dois lados sobre uma coisa, sempre me encantou. Sempre, internamente, o pessoal fala, você é bom de convencer, mesmo quando a gente não quer fazer alguma coisa. Eu estou falando de família agora. Sim. É, então, eu juntei as duas coisas. Eu gostava de escrever e a argumentação, né? A coisa da argumentação sempre gostei. Eu estou nisso há 40 anos, né? Música.